Oi gente, isso é coisa rápida, ok? Eu vou ler uma Eve que eu capturei. Eu vou tentar se eu consigo ler a Espel ou pra Lefra, porque eu tenho uma pedra do céu, uma pedra do Lefra, pedra de folha. Eu vou ver se consigo, ok? Gente, liga pra isso aqui. Não, tá bom? Ok? Deixa eu ver. Aqui. Eu vou deixar você aqui. Não, pera. Rapidinho. Enfim. Vamos ver se eu consigo ler a Paspel. Ai, meu Deus. Gente, eu dei! Isso vai dar certo! Gente, fui! Vai! Vem, Espel! Epa, mano, Espel! Oh my god! Mano, nossa! Legal! A gente tem Espel agora. Usando meu time. Pronto, acabou o mundo. Uhul, Espel. Depois você pegou tudo vai em level. Eu vou gravar pra vocês o level, ok? Beleza? Mano, desculpa, estou falando muito rápido. É que eu quero muito postar isso. Eu tenho a Espel. Eita caramba, mano. Vou ver agora. Cadê? Ai, ela combina muito Gastly. Tô tudo errado, mas eu sei. Muito fofa. É só isso mesmo, gente. Tchau.